Olá galera, mais um vídeo do canal JV. Nesse vídeo eu vou ensinar vocês como fazer uma fonte de computador funcionar fora do computador, uma fonte ATX. A fonte ATX é aquela fonte que o computador aciona para que ela ligue. E antigamente nós tínhamos a fonte AT, que era aquela fonte que você podia acionar fora do computador. Como aquela fonte a gente já não acha mais para vender, então a gente vai pegar e transformar essa fonte ATX num sistema de acionamento semelhante ao da fonte AT. Então vamos lá. O que vocês precisam fazer basicamente? Localizar o fio verde que tem no conector que vai na placa-mãe. Só olhando aqui que tem um fio verde apenas, que é esse aqui. Feito isso, vocês precisam identificar o fio preto que tem ao lado. Se vocês olharem aqui, vocês vão reparar que tem vários fios pretos ao lado. Então, vocês podem escolher qualquer um deles. Vocês podem colocar um botãozinho para acionar, ligado aqui. Vocês podem cortar o fio e emendar. Vocês podem fazer como eu vou fazer no vídeo, colocar um pedaço de clips, um pedaço de arame, fica a critério de vocês. Então, já coloquei a fonte na tomada. Se vocês não tiverem um multímetro, não tem problema, mas eu vou colocar o multímetro para vocês verem. Então, você vem aqui, mede o fio verde junto com o fio preto que tem ao lado, na escala de 20 volts, né? E, feito isso, olha só, tá marcando que está passando energia, 5 volts aproximadamente. Então, feito isso, eu vou colocar a fonte mais perto aqui para vocês verem. Olha só, a ventoinha está parada. Deixa eu ver se eu consigo parar ela nessa posição aqui para vocês. Então tá, então a ventoinha está parada, eu vou catar o pedaço de arame aqui, o clips, e vou fazer a ligação, mostrando que é no verde e no que tem ao lado. Não tem segredo. Olha só, tá funcionando. Então, ó lá, desligou. Então dá pra ver a ventoinha parada e dá pra ver a ventoinha ligando. Jorge, pra que você vai fazer isso? Não sei, você pode pegar e querer ligar um leitor fora, você pode querer ligar um módulo de carro, já que esse conector aqui ele solta 12 volts. Então, se você quiser ligar um módulo de carro, fazer um som residencial com aquele módulo, você pode ligar inclusive até um rádio de carro aqui na fonte e fazer uso dela. E muitas outras coisas, caso você tenha necessidade de usar 5 volts, 12 volts para esse conector Molex aqui, né? Ou para outras tensões, se você for usar o próprio conector da placa-mãe. Mas daí você vem e mede com o multímetro para ver quantos volts faz cada um. Mas é isso, pessoal. Qualquer dúvida que vocês tiverem, eu estou à disposição. Eu vou colocar um trecho do sisteminha de som que eu fiz para ligar no meu computador aqui. É um vídeo muito antigo, então a resolução vai estar bem feinha. Mas para vocês terem uma ideia de aplicabilidade do que vocês podem fazer com uma fonte de computador ligada fora dele. Thank you.
Pessoal, muito obrigado pela atenção. Não deixem de se inscrever no canal. Participem aí, divulguem nas redes sociais. Afinal de contas, essa divulgação que é recompensa pelo meu trabalho com vocês. E é isso daí, pessoal. Muito obrigado, um abraço e até o próximo vídeo. Fui!